galera, beleza? Aqui é o Paladino Monge e o Thiago Salles da BGG2, trazendo para vocês mais um vídeo do quadro Jogando com a BGG2. E hoje vai trazer para vocês um gameplay desse joguinho aqui, ó. The Castles of Burgundy, The Card Game, uma reimplementação do The Castles of Burgundy do Stephen Feld. Então, vem com a gente aqui, vamos ver como é que se joga esse jogo bem legal. Vambora! Então, galera, a gente vai mostrar agora para vocês aqui o gameplay do The Castles of Burgundy The Card Game. Aqui já montamos, né, o setup para dois jogadores, e que basicamente vai mudar a quantidade de cartas que está ali disponível para a gente comprar. No caso dos dois jogadores, são 7 cartas, tá bom? Só dá uma olhada lá nas regras que você vai identificar isso aqui. Então agora vamos começar. O Thiago, por ser o mais novo, vai ser o primeiro jogador. Nós vamos comprar as nossas duas primeiras cartas aqui do nosso pool de dados. Usar 4. Vai colocando onde aqui? É, pode sair o nosso. E vou pegar esse curita. Ok. Vem pra cá. Isso. Eu vou usar um, ok? Você me vê essa tecnologia, por favor. Sempre duas cartas na mão, compra uma. Vou usar um 6 para poder pegar essa carta aqui. Ela fica aqui, né? Isso. Bom, com esse 2 aqui, me vê a outra tecnologia, por favor. Isso. Obrigado. Sempre compra uma. Vou fazer o seguinte, eu vou jogar este dado número 1, usar um trabalhador para virar um número 2 e vou colocar aqui no meu estado. Quando eu coloco aqui, eu ganho 2 trabalhadores. Pode ir. Vou usar esse 2 para poder colocar essa carta no estado. Essa carta aí que ele colocou, pessoal, ela é um coringa, só tem aqui no card game, tá? Se ele só fizer um trio, ela vai valer 6 pontos, mas ele pode usar como coringa para colocar uma outra carta ali para fazer um trio de outra carta de ação. Então vamos lá. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou usar um trabalhador, esse 5 aqui, vai virar um 6. Eu vou colocar essa outra carta aqui e ganho mais 2 trabalhadores. Pode ir. Eu vou usar o 3 dessa carta aqui para poder construir essa carta aqui no meu reino. Muito bom. Eu vou jogar esse 3 e vou comprar este barquinho aqui. Estamos na última ação do round agora, né? Como é que eu consigo trabalhar? Eu posso descartar uma carta para pegar dois trabalhadores. Isso, pega até dois trabalhadores, isso mesmo. Bom, eu vou descartar esse 4, vou usar um trabalhador para virar um 3 e vou colocar aqui este barquinho. Quando eu faço isso, tá? Eu posso pegar um bem qualquer daqui e colocar no meu armazém. Putz, é. Bom, vou pegar qualquer um, vou pegar esse aqui. Vou colocar. E agora acabou o primeiro round, tá bom? Então vamos lá, vamos virar aqui para o B, ok? Nós descartamos essa carta, vamos distribuir mais 6 cartas para cada um. Não olhe, lembra que não pode olhar. Não pode olhar. Ah, é para a gente? É. Primeiro a gente pega, são 6. Isso. Agora vai colocando aí, por favor. Para montar. Isso. Aqui a gente vai mostrar completinho como é que a gente está montando, para você ver, ó, colocamos as 6 cartas, não importou o dado. A 7ª carta agora vai depender do dado. Então ela está no número 3. Então a gente vai colocar no pool 3 ali, ok? Vamos lá para o round B. Vamos lá, Thiago, você ainda é o primeiro jogador. Vou descartar o 3 para poder pegar esse 3 aqui. Eu vou descartar um, me vê esse barquinho, por favor.
Vou descartar esse 4 pra poder pegar esse barquinho. Bom, agora ele tá no máximo de 3, ele não pode pegar mais, tá? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou usar esse 4. Eu vou colocar esse barquinho aqui. Vou pegar mais um bem, eu vou pegar este bem aqui. Ok? Então agora tem dois bens do mesmo tipo. Pode ir lá, Thiagão. Eu posso descartar uma carta para poder pegar a pepita? Pode, você pega uma carta, a pepita. Descartar uma carta e vou pegar uma pepita. Ok. Eu vou usar esse 2 aqui e vou comprar essa mina. Eu vou usar um trabalhador para transformar esse 1 em 6. Ok. E aí eu vou montar essa carta aqui no meu reino, que me dá 3 pepitas. Isso. É. Pode isso. Pegar 6 pepitas. Já. Ali também, vou poder conseguir pegar uma carta aqui na minha seta. Ok. Eu vou usar... Opa! Usar um trabalhador, virar esse 4 para virar um 5. Eu vou pegar essa outra mina aqui. Eu vou usar essa carta aqui. Mais um trabalhador e vou vender essa mercadoria. Beleza, coloca no, aqui no seu bem. Aqui do lado. E você pega uma pepita. Bom, eu vou pegar isso aqui, vou colocar a minha mina pra cá. Ganho 2 pepitas, mas eu já vou fazer a minha ação extra com essa pepita aqui, que são 3. Vou pegar 3 cartas aqui. Vou mostrar para vocês aqui quais são as 3 cartas. Ok. Tem que olhar aqui, né? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou arriscar, tá, pessoal? Vou pegar. Eu vou colocar aqui direto, tá? Um castelo e vou descartar essas 2 cartas. Pode ir. É, eu vou também fazer a mesma coisa. Vou gastar 3 pepitas. Vender 3 cartas. E vou pôr essa carta aqui e descartar essas 2. Okay. Eu vou desfazer dela. Eu vou pegar 2 trabalhadores. Eu tô azarado que só. Eu vou usar meu último trabalhador para virar esse 1 aqui, virar um 6, tá? Vou colocar esta carta aqui, que é um castelo, tem uma ação extra, e eu vou pegar essa tecnologia e vou pôr aqui, tá certo? Então agora vamos para a rodada C, ninguém fez trio ainda, tamo ruim. Descarta essa carta, o Thiago ainda é o primeiro jogador. Então aí, essa é sua, tá? Mais 3. Vou colocar em ordem agora. Bom, vamos aqui agora pro turno C. Thiago é no primeiro jogador. Vou usar o 5 pra colocar essa carta aqui no meu jogo. Aí você pega um bem. Ou ele é, ou é igual, quer qual? De qual? Pode ser. É igual, mas coloca no seu armazém. Eu vou jogar esse 5 aqui. Tá? E vou colocar aqui a minha mina e ganho 2 pepitas. Está aqui, pode ir. Eu vou usar este 3 para pegar essa mina. Eu vou usar esse 6 e vou pegar essa mina. Esse 4, eu vou fazer um trio aqui. Ok. Ah, quando você ganha, você vai ganhar o primeiro, aqui ó, a bonificação. Você coloca aí no seu estado. Você vai querer um animal. Aqui, isso. Você vai querer um animal, um bem, 2 trabalhadores, 2 pepitas ou um trabalhador e uma pepita? Quero um bem. Então você escolhe qual? Esse aqui. Então toma. Bom, eu vou colocar esse aqui, um. Também fiz o meu primeiro trio. Vou fechar aqui só para ficar melhor, tá, pessoal? Eu ganho 2 trabalhadores. Vou escolher as minhas 2 pepitas, certo? E eu vou pegar a minha bonificação e colocar aqui. Eu já vou fazer
a minha ação com as minhas três pepitas. Aqui sim. Vou pegar três cartas. Opa, muito bom, ó. Tá aqui para vocês verem, claro. Eu vou fazer isso mesmo. Descarto essas. Vou usar essa carta número 4 para descer aqui e formar o meu segundo trio. Ganho mais um bônus aqui da mina. Como eu coloquei a mina, eu coloco, eu ganho mais duas pepitas. E eu vou pegar mais duas pepitas. Pepita é um trabalhador? Vou pegar uma pepita e um trabalhador, deixa eu ver aqui. Vou pegar duas pepitas. Melhor. Vou pegar duas pepitas desse trio. Não, vou pegar uma. Eu vou pegar esse bem aqui, ó. Tá? Vou pegar a pepita não. Peguei esse bem aqui da minha bonificação. Pode ir lá, Thiago. Eu vou usar. Ixi, eu só tenho duas pepitas. Não, tá bom aí. Você pode vender uma carta, compra a pepita e depois você já usa a ação extra. Eu falei isso, vou vender essa carta. Não, pepita. Mas só devolve as duas, né? É. Vou as três pepitas. E aí vê três cartas. Deixa eu pegar aqui. Não junta com as outras com a sua mesa. Opa. É? Vou descartar essas aqui. Vou usar essa ação aqui. Vou depender mais aqui. Vou juntar essa aqui. Com esse dois aqui, eu vou comprar este animal aqui. Essa fazendinha. Pode ir. Com esses seis, mais um trabalhador, eu vou colocar esse barquinho aqui. E aí eu posso pegar a mercadoria? Pega uma mercadoria. Eu vou com esses seis, mais um trabalhador, eu vou pegar este outro animalzinho aqui. Nossa. Tá, com esse quatro eu vou vender minhas mercadorias. Então coloca ali, coloca aqui no seu bolso. E pega três pepitas. E eu vou fazer a mesma coisa. Com esse 2, eu vendo minhas 3 mercadorias. Ok? Ganho 3 pepitas e a carta de primeiro jogador. Tá bom? Quando a gente vende, ganha a carta de primeiro jogador. As pepitas... Posso fazer a minha ação extra? Ah, pode fazer, não tem problema. Você não falou, né? Mas vai lá. Mas posso fazer agora, antes de acabar o turno? Posso fazer agora? Pode, pode fazer. Ok. Deixa eu pegar aqui de novo pra dar uma com você. Inventa esse cara. Eu vou vender as minhas mercadorias. Tenho 3 mercadorias aqui, tá? Vou colocar aqui do lado, ganho 3 pepitas. Eu vou fazer a minha ação extra também aqui, tá, pessoal? Então eu não vou pôr. Não, vou fazer agora não. Vou pegar minhas 3 pepitinhas mesmo, que aí eu vejo se eu vendo, se eu vendo. E eu ganho a carta de primeiro jogador agora. Descarta aquelas duas cartas. Vamos para a penúltima rodada. Vamos agora para o turno D. Eu vou fazer o seguinte, eu vou usar essa carta com o meu último trabalhador e ver o castelo, por favor. E agora eu já vou fazer a minha ação extra, tá? Por favor, vou vender aqui 3 pepitas, pegar 3 cartas. E não foi uma boa. Acontece isso, não foi legal. Tá vendo? Felizmente isso aqui não me deu nada, gastei à toa. É, ou não, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou vender. Melhor pegar o trabalhador, vou vender o meu bem. Tem mais um aqui, tá? E pego mais uma pepitinha só. Pode ir lá. Eu vou usar esse 5 aqui pra poder colocar a menina. Pega duas pepitinhas. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar essa carta, esse 4,
eu vou colocar aqui o meu castelo. E com o meu castelo eu vou pegar esse outro castelo aqui pra colocar. Vamos lá. Com esse trabalhador. E vou pegar esta. Eu vou fazer a minha ação extra, tá, pessoal? Com mais 3 pepitas. Espero que agora venha com mais sorte pra mim. Ai, vamos ver. Não veio, né? Ok? É, não vai ter jeito. Eu vou usar esse 5 aqui. Vou descer este animal pra cá. Tenho o direito de escolher mais um animal. Escolhi aqui o porquinho. E agora eu vou fazer a minha ação. E com a minha ação, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar aquele coringa ali, esse coringuinho aqui, ok? Eu vou usar um pra construir minha mina. Quando eu construo é que eu pego pega as duas, pepitas. Pega duas pepitas. E aí eu já quero usar a minha ação. Então, só a gente só coloca mais uma. Você tem dois direito a duas. Devolve. Isso. Pega três. Bom, com esses 5 que eu tenho, eu vou descer aqui no marítimo, aqui eu formo meu terceiro trio, tá? Eu só, na verdade, eu vou ganhar apenas o terceiro trio aqui, que é mais uma bonificação. E eu vou querer 2 pepitas. E com essas 2 pepitas, eu já vou fazer a minha ação. Agora vai vir com sorte, espero eu. Ah, não veio. Cara, eu tô muito azarado, tá vendo? Ah, beleza. Eu vou usar esse 2 aqui. Vou pegar essa cartinha aqui e colocar no meu projeto. Pode ir. Eu vou usar esse 6 pra colocar essa cartinha aqui no projeto. Ok. Eu vou ter que vender e vou pegar 2 trabalhadores. Ok? Pode ir. Acho que eu vou trocar essa carta por 2 trabalhadores. Ok. Minha última ação, eu vou usar essa carta 6 usando 2 trabalhadores. Vai virar um 4, tá? Eu vou colocar essa carta aqui. Eu consigo mais um trio de castelo. Mais uma bonificação. Tá? E com esse castelinho aqui, eu vou pôr esta carta. E com essa carta aqui, eu somei 1, 2, 3, 4, 5. Não, são 7 cores. Está faltando uma. Então volta, não quero essa, eu quero essa. Não, eu quero essa. Isso aqui não vai valer. Vou pegar esse aqui, tá? Fazendo a troca, pego mais um animal, vou pegar este animal. E eu tenho direito ainda a escolher. E eu vou pegar 2 trabalhadores. Ok. Eu vou gastar um trabalhador. Vou poder pegar essa aqui. Estamos aqui na última rodada. O que eu vou fazer? Eu sou o primeiro jogador ainda, né? É, eu vou ter que fazer isso, não tem outra. É, eu vou fazer o seguinte, eu vou usar um trabalhador com esse 4. É, vai virar um 5, eu vou pegar essa carta. Pessoal, aqui a gente teve que embaralhar, tá? O deck de descarte. Agora ele tá aqui de novo. Pode aí, Thiago. Vou jogar um 3, vou depois essa mina e fez um trio de mina. Tá, e aí você fez um trio, você ganha... Duas pepitas. Duas pepitas. Uma pepita, um trabalhador, você tem direito a mais um. Ok. Eu vou vender. Não vou comprar. Esse 3. Vou pegar esse aqui. Esse aqui mesmo. Vende um bem, né? Esse aqui pra mim. Ah, e um animal, tá? Beleza. Eu vou usar essa carta aqui e vou fazer um trio de cidade aqui. Aí você pode pegar o primeiro trio de cidade. E aí você pode pegar. Um trabalhador ou uma pepita? Eu vou pegar um trabalhador e vou querer fazer minha ação extra. Então faz aí. Vou pôr 3 aqui.
descartar essa carta. Ou eu descartei de lugar errado. Como é que tá o descarte? Aqui. Um, usei um. Vou depois esse barquinho. Ok. Eu vou usar esse 6 aqui, tá, pessoal? E vou baixar esse Coringa aqui no animal. Eu formo um trio de animal. Pego essa última bonificação. Não tem mais bonificações. E eu vou querer... Eu vou pegar um trabalhador. Pepita. Não vai adiantar ter pepita agora. Vou pegar trabalhador. Pode ir. Vou usar esse 2. Pra virar um 3 com esse trabalhador. E colocar esse barquinho aqui pra fazer mais um trio. Ok. E aí você pode pegar pepita ou trabalhador. Vou pegar pepita. E como eu pus um barquinho, eu posso pegar... Um bem. Um bem. A fogo. Vou fazer o seguinte, eu vou com um trabalhador, vou colocar esse aqui, vou pegar essa carta. Pode ir. Eu vou usar ele aqui como um. Pegar essa carta aqui. Vou colocar esse aqui, o 6. Vou colocar aqui. Ok? É um 6zinho. Eu pego um bem. E um animal, tá? Então eu vou pegar esse bem aqui e, pra mim, tanto faz, pegar esse animal. Eu vou transformar esse 6 aqui em 1, o meu trabalhador, e vou colocar esta carta aqui no meu reino. Aí permite eu colocar aqui no meu uma cidade ou um coisinho, né? Então, bom, isso aqui é a minha última ação. Vou usar meu último trabalhador para virar um 2 e vender meu último bem. Ok? Ganho uma pepita. Se eu construir isso daqui, ele me faz vender bem? Pegar. Não. Ou é pegar bem? Só pegar bem. E bem no armazém, no ponto a ponto. Tá, então eu vou fazer 10 para poder vender meu bem. E você pega uma pepita? Uma pepita. Ok. Pessoal, aqui acabou agora, nós vamos fazer a soma e a gente já volta aí com o resultado. Pessoal, acabamos aqui a contabilização, Thiago fez 24 pontos e o Paladino Monge aqui fez 30. Uhul! Já que é a terceira partida de Burgund e terceira vitória. Parece que quem tem o jogo ganha. Vamos lá, vamos para as nossas considerações finais. Aê! Ganhei! Mais uma! Finalmente, porque Terra Mística ele sempre ganha. Bom, galera, vocês viram aí, o jogo ele é muito rápido. Tá? É, eu gostei bastante dessa reimplementação do Feld, ele mesmo, né, que fez essa reimplementação. Gostei bastante mesmo. Mas vamos lá, as nossas considerações. Vamos começar com o perdedor aqui, depois vai o vencedor. Pois é, eu gosto muito do Castle of Burgund Card Game. Eu acho que tem sido uma tendência aí do mercado de board games lançar as versões dos jogos na versão card, e elas têm sido muito felizes. Bem, né? Legal, é isso mesmo. Né? E reimplementado e... Por exemplo, o Duel, né? O Seven Wonders Duel, isso, que é uma versão ali card game, só para duas pessoas, e ficou muito bacana. E eu acho que foi justamente onde eles acertaram nesse jogo, que é a questão de ser rápido o jogo. Ele é tem o mesmo feeling, você vai ter a mesma sensação das ações do jogo de tabuleiro. Então você vai ver que quando você tiver uma mina, você vai ganhar pepita. Quando você colocar lá a rodada, você vai ganhar os trabalhadores, isso, como ação. Tudo muito semelhante com um jogo de tabuleiro, com aquela pequena diferença da carta Coringa, que não isso tem... Isso que não existe, né, no normal. Mas com o mesmo feeling. Então, achei que eles foram muito felizes comigo com isso. E eu gostei muito do jogo, tá aprovadíssimo. Pena que toda vez que eu jogo card game, eu perco. Eu ainda não consegui fazer uma estratégia vencedora no jogo, né? Eu acho que o jogo de tabuleiro eu consigo jogar bem melhor, Fabrício, porque na questão ali que ele tem do visual. Isso, fica o tabuleiro, sim, ali você consegue enxergar o jogo de uma forma mais ampla. Exato, né? Inclusive até para poder ver as jogadas do outro jogador, né? Fica mais fácil também de você, isso, visualizar e ver o que você pode travar ele ou não. Mas também, assim, a questão do trio, quando você percebe que a pessoa tá próximo a formar um trio, você tenta bloquear. É, acontece, né, muito. Talvez isso seja até mais fácil no card game do que no jogo, isso, de tabuleiro. Mas eu ainda acho que o visual conta muito para você te ajudar a montar a sua estratégia, você escolher o que você vai fazer.
E talvez seja por isso que eu tenho uma certa dificuldade, mas não atrapalha, tá, pessoal? Pode jogar, vocês vão ver que é rápido, é legal. E se você ficou curioso, esse jogo o Fabrício trouxe pela Amazon importado, isso, naquela época que a gente 11 fez Trumps, né, o vídeo explicando como é que se fazia para importar, quais eram as questões que tem ali por trás da Amazon. Se você estiver interessado, assiste o vídeo e vocês vão ver que é bem fácil, um jogo baratinho de trazer. É, né? Bem fácil, rapidinho. Mas e aí, Fabrício, você, o que você acha com relação... Faz aí um comparativo também com o jogo de tabuleiro pra gente. Cara, eu gosto muito mesmo desse jogo, já joguei já 3 vezes, umas 2 vezes aqui com o Thiago, outro lá com o casal Heavy Gamer, Giovanni, Andresa. E assim, ele é muito legal, ele tem muito realmente o feeling do tabuleiro. Eu concordo com o Thiago, porque no tabuleiro você tem uma visão maior, mais ampla, você consegue pensar jogadas mais à frente ou às vezes montar a sua estratégia. O card game não. Talvez o grande problema dele é porque ele é um card game, mas ele ocupa muito espaço, mas muito. A gente jogou com 2 pessoas, você viu que fica amontoado. Quando você joga com 4, então... Cara, precisa de uma mesa muito grande. Isso não é demérito não, tá? Mas é porque acaba que, como é muita coisa ali, você foca muito no seu jogo. Sendo que no tabuleiro você consegue, às vezes, olhar do outro lado. Mas ele tem um feeling muito legal, ele é muito rápido. Então, se você quer, você gosta do Burgundy, mas quer jogar um jogo de forma mais rápida, cara, esse jogo aqui, viu? Porque você vai se sentir jogando The Castles of Burgundy. Você vai se sentir... Se me perguntar, né, Thiago, cara, qual que você prefere? Cara, eu prefiro do tabuleiro, né? Até porque tem tokenzinhos, né? Aquela coisa madeirinha, Hero Gamer, né? Mas mesmo assim, uma excelente reimplementação. Eu queria jogar o San Juan, cara. Por causa, falam que é uma reimplementação do Puerto Rico de card game. Pois é. Mas, cara, excelente. Até aproveitando o seu gancho que você falou com relação ao jogo ser mais rápido, né? Fluir mais rápido. A gente já jogou uma partida aqui com 4 pessoas do Burgundy, levou mais ou menos 2 horas e meia. Isso, ali, a 2 horas e meia, né? Mais ou menos. E aí, quando eu fui jogar com minha esposa e a gente terminou a partida, né, a primeira coisa que ela falou assim: ah, eu adorei o jogo, mas o jogo é para 2 pessoas, porque se for com as pessoas vai ficar muito lento, vai demorar muito. Isso. E eu concordo com ela, o Castle of Burgundy de tabuleiro, ele pode levar muito tempo se o pessoal pensar muito, coisa que eu acho que não acontece com o card game. Isso, né? Mesmo. Tem essa grande vantagem do card game. E uma coisa que eu gosto bastante, cara, é a mecânica dos dados. Foi fenomenal, porque você vai colocando ali, você se sente estar jogando os dados, tá? Então, assim, aprovadíssimo. Bom, a minha nota para esse jogo aqui, cara, como eu já joguei algumas vezes, minha nota é 9. É um excelente jogo, se você tiver a oportunidade, compre. Vale muito a pena você ter os dois na sua coleção, ou o seu grupo tiver o de tabuleiro e tiver o de card game, porque um não exclui o outro, tá? Nota minha aqui, do Burgundy, nota 9, aprovado, selo BGG de qualidade. E aí a sua nota você esqueceu, né? Não, minha nota que eu guardo pro final, porque geralmente ela é mais rígida, né? É bem mais rígida, eu sou mais... A minha nota para esse jogo aqui é uma nota 8,5. Muito bom. Mas eu fico aí nessa nota de 8,5, justamente por essa questão da visibilidade. Às vezes você tem que colocar muitas cartas na mesa, vocês viram que foi difícil a gente gravar num enquadramento legal. As cartas ficaram até um pouco tumultuadas, a gente pede desculpa aí. Desculpa aí, mas deu pra entender. Mas o jogo é muito bom. Então, 8,5 com o meu selo de qualidade. Beleza. Pessoal, se gostou do vídeo, dá aquele like, siga a gente no Instagram, siga a gente lá também, né? Se inscreve no canal, tá? Cara, coloca sugestão aí de algum jogo que vocês queiram ver de gameplay, tá? Ó, a gente tem o Império Settlers aqui, né? A gente pode fazer aí um gameplay dele, além de vários outros, tá bom? É isso, né? Vamos ficando por aqui. Um forte abraço e excelente semana, galera!